também quero te dar os parabéns. Tá? Eu quero aproveitar para fazer uma correção aqui, porque eu fiz uma brincadeira com você no programa passado, falando que você era parente. Ó, toma cuidado, tal, com a Alexa e tal. E colocar bem claro que você não tem nenhum parentesco, nem com o pastor Márcio, né, nem com o André Valadão, nem com a Ana Paula, nem com a Mariana. Né, isso já é uma terceira ou quarta geração a tua família disso. Mesmo porque as regras do programa não permitem isso. Tá? Os funcionários ou qualquer empresa que fique ligado conosco aqui não pode indicar